aí, turma aguilada, tudo bem? Tudo certo? Começando mais um vídeo de Crossout. Hoje é dia de Crossout News, porque mexeram nos rovers novamente para teste. A Gajinha ouviu aí o feedback do último teste dos rovers e mexeu novamente e incluiu para teste novamente. Antes, a gente tinha tido uma queda de durabilidade de 50 pontos para o Ícaro 7 e 50 pontos para o Ícaro 4. O Ícaro 7 de 150 de durabilidade caiu para 100 e o Ícaro 4 de 200 caiu para 150 ou algo do tipo. E antes eles tinham colocado que para o Ícaro 7, para cada Ícaro 7 equipado na cabine ia ter uma perda de 8% de potência e para cada Ícaro 4 colocado, a cabine ia ter uma perda de 14% de potência. Agora eles mudaram isso. A perda de potência é menor. Para cada Ícaro 7 colocado na sua build, você vai ter uma perda de 3% de potência. E para cada Ícaro 4, uma perda de 7%. Mas a durabilidade continua a mesma. Continua reduzida, vamos dizer assim. Eu montei esse veículo usando aqui do Dual Mamute. E a gente pode notar aqui, ó, tô com 6 Ícaros 7. Tá com uma velocidade baixa, mas ele tá aguentando carregar as mamutes e com uma bela estrutura, 1438 de durabilidade aí de estrutura. Porém, eu percebi que ele tá voando bem baixo por causa desse peso. Mas tá aí, ó, tá funcionando. Vamos pegar outra aqui, vamos pegar um no Exhibitions aqui, vamos ver os que estão no Exhibition. A gente tem um aqui usando 8 rovers, 4 rovers de cada tipo e sem nenhuma estrutura. E ó quanto caiu a velocidade, detalhe, tá de motor, hein? Sem nenhuma estrutura, a velocidade foi lá pra baixo. Então 8 rovers, aparentemente nem pensar. Vamos ver outros aqui. A gente tem um aqui que tá usando 6 rovers, uma bela de uma estrutura, 1500 de durabilidade e tá usando 2 88mm. Uma velocidade boa. 6 rovers e Ícaros 7. Uma velocidade mediana, melhor que a minha velocidade, que eu tava no meu de mamute. Ok. Agora a gente vai pegar um outro aqui. Com 8 rovers e Ícaro 7 e 3 88mm. Vamos ver a velocidade. Ele tá com uma velocidade mediana, né? E tá com uma bela estruturinha, mas não é uma super estrutura. Mas é uma bela estrutura. Ok. Vamos procurar outra aqui. Próximo. Esse aqui tá usando 8 Ícaros. E uma cabine humpback. E tá usando duas Reaper embaixo. Tá com uma velocidade mediana. Ó, dois para-choques de trator na frente, hein? De trem na frente, não é de trator. Ou seja, a frente dele tá aguentando muita pancada. Ok. Vamos ver o que mais a gente tem aqui. Temos aqui com Scorpion. Tá usando... Eita, tio.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. 12 Ícaro 7. E tá com uma estrutura baixa. É estranho, porque se você coloca o outro Ícaros, ele fica pesado. Agora você coloca esse, ele fica muito leve, ó. A velocidade dele tá mediana, mas é muito rover. Para as laterais, por incrível que pareça, vocês estão vendo como tá rápido. Agora, para frente, ele tá lento, ó. Ele demora para pegar velocidade. Agora, para lateral... Bocejar. É, estranho. É meio estranho isso. Mas também a cabine que ele tá usando é uma cabine leve, rápida. Vamos ver aqui o que nós temos mais aqui pra gente testar. Vamos ver esse daqui, ó. Com catapultas. Usando 8 rovers e Ícaro 7. E uma durabilidade aí de 1000, hein? É, ele tá com uma movimentação interessante. Vamos ver outros aqui. Tem esse aqui com o Reaper também. Tá usando... 1, 2, 3, 4, 5, 10, 12 rover. É, tá bem interessante, hein? Ele tá usando 12 rovers e tá usando muito para-choque. Sua velocidade tá baixa? Tá. Mas tá bem com uma bela durabilidade. Qual é a conclusão que eu chego com tudo isso? Essa mudança que eles estão fazendo no rover está proporcionando o rover a ter carros mais pesados. Carros mais lentos, mas que aguenta levar armas mais pesadas. Mas a única diferença que eu tenho sentido fortemente aqui é a durabilidade e não a perda de potência. Muito pelo contrário, essa perda de potência está favorecendo a colocar mais rovers. Mas lembrando... que isso aqui está em fase de teste, é a segunda fase de teste sobre as mudanças dos rovers. E detalhe, a Gaijin está premiando o cara que publicar no fórum um parecer, o melhor parecer a respeito dos rovers. O que você acha de como ficou o rover agora? O que você acha que tem que mudar no rover? O melhor parecer, o melhor feedback que for dado a respeito dos rovers
vai ganhar uma premiação da Gaijin. Eu vou deixar o link dessas duas notícias aí na descrição para vocês e deixa nos comentários o que, que vocês acharam agora dessa mudança. Lembrando que essa mudança ainda não está valendo, está em teste ainda. E eu tenho uma notícia boa para vocês. Provavelmente a Gaijin vai liberar o modo Adventure para eu testar no dia que sair aí a fase de teste. Vamos ficar atento aí. Valeu, um forte abraço para todos vocês e fui!